Norberto Mascarinhas Vítor entrega a raiva ao governo e a Caxnáfar o de louca estrada a fome. Sexta, né, governo liu-se equipa Ministério de Obras Públicas, de lidera-se Ministro de Obras Públicas Samuel Marçal, sexta, né, a Soromalo ho Rainain Norberto Mascarinhas Vítor e a Caxnáfar aldeia Lisbuta, tama Norberto Hakarak oferece rai gratuita ba governo ho de loca estrada e a área refere, tama Norberto Hakarak contribui ba desenvolvimento nacional. Oi, Sua Excelência Ministro de Obras Públicas, mãe, minha fatina, mai los yang katak buat fong itu mas buat tenan mah dira si tiana sekretaris taru atau otonomi yang mai dia ami tal pista tira tete kata ka atu uja fatina ne ho midi dia sekolah badala inda at fo pani 32 meters ne mak awar uin excellency minister of obras yang mai kisal beratu detekta fatina atu dare lolos medida spektrum 32 meter itu toh hidup nabe pada waktu nune fatih hidup nabe maka kari kona hela fat liu hela ba o kona krikir kari ambele muda tamak fal tebe fatih nabe pada hudi nune kumpainya atu bele halau sen kuntur saum badalan dane hela bele ia fai langsung. Ministro Obras Públicas Samuel Marçal hatu agradecimento ba Norberto tamba oferece rai gratuita ba estado o di halo desenvolvimento. Agradece tebes ba rai main ne veia ne vida fore che lo prese de pa stato lo restare ne mar se adresse la sira a fi spera kata i ha fatto se il mos i tenia comandare se se lo bele area ne san esempio di agire para bele a tutto va sir se se lo strada ne importante deves ne nessa strada nazionale. Também se facilita para o município Aideu, Manufarre, Suai, o município Hirabaia, parte da Costa Sul. Né? Nemos esta estrada, nemos se facilita também para a potência e a economia, né? Mais parte sul. Né? A fin de concordância entre governo e Rainain, ministro de Obras Públicas orienta que das técnico ou de organiza equipamento pesado a tua rua loca estrada e a fatem refere. Abraão Amaral, ZMN.